sentado. Então vamos lá, galera. Os acordes que vamos estar utilizando vai ser o Dó maior, que vai ter a nota Dó, Mi e Sol. O acorde de Lá menor, que vai ter a nota Dó, Mi e Lá. O acorde de Fá maior, que vai ter a nota Dó, Fá, Lá. O acorde de Ré menor, que vai ter a nota Ré, Fá, Lá. E o acorde de Sol maior, que vai ter a nota Si, Ré e Sol. Então vai ser apenas esses acordes. Dó maior, Lá menor, Fá maior e Sol maior. E o ritmo que vamos estar utilizando vai ser as duas mãos juntas, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, as duas mãos juntas, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda. Você sabia que no canal tem vários videoaulas e dicas para você começar a aprender a tocar hoje? Então clique aqui para ver a minha última videoaula que eu postei. Ou clique aqui embaixo para você ver a minha playlist especial que eu preparei para você.